Olá, vamos a uma nova dica literária? Depois de O Último Trem, é um romance de Josué Guimarães. Essa é uma história muito interessante. É um romance que trata, que tem como fundo uma cidade pequena que vai ser alagada, que vai ser tomada pelas águas de uma barragem. E o personagem principal, o Eduardo, ele é um rapaz que vem, esteve fora, está voltando, e ele encontra a cidade já meio que deserta, muita gente já foi embora, e aí vai narrando a relação dele com a família, vai narrando principalmente com o tio, vai narrando as relações entre as pessoas na cidade, o pânico, o desespero, a vontade de permanecer, de continuar, mas não ter alternativa, porque vai, a água vai, a qualquer momento vai invadir. E as histórias são muito engraçadas, a figura do padre, as figuras são muito interessantes, muito bem definidas e muito interessantes. A narrativa, antes de eu falar da narrativa, ainda tem uma cidade simples, uma cidade pobre, uma cidade pequena, mas tem os párias, que ficam assim, como se fosse num bairro separado, né? E a ligação, a inter-relação com esses párias, que são mal vistos, que são mal queridos, né? E as divergências que vão acontecendo aqui, exatamente porque as pessoas estão nervosas, estão ansiosas, estão algumas ainda lutando para que a barragem não aconteça. Então é muito interessante a narrativa dele, porque beira o fantástico, faz a gente lembrar um pouco de Kafka, porque não é retilíneo. Sabe, assim, início, meio, fim, não é bem assim. A gente tem horas que a gente, aquilo que foi ainda não foi, tá sendo, e aquilo que tá sendo não tá sendo, vai ser. Tem esse jogo que é muito bem feito pelo Josué Guimarães. É uma leitura gostosa, é uma leitura rápida, não porque é um livro fininho. É uma leitura rápida porque você não tem vontade de parar de ler. É muito gostoso. E esse lado fantástico, que normalmente não é o tipo de leitura que eu gosto de fazer, né? Mas, apesar do barulho do carro lá fora, não é o tipo de leitura que a princípio me chama a atenção. Mas é muito interessante, eu gostei, eu fiquei vidrada, eu fiquei parada enquanto eu não acabei de ler, entendendo esses vai e vem, essas coisas, e o Eduardo foi, voltou, por que que foi, por que que voltou. Eu não quero dar, assim, o que eu chamo de furo de reportagem, né? Eu não quero dar dicas da leitura, mas é um livro muito interessante, um bom livro para um fim de semana, para uma tarde. No mais, beijos no coração e boa leitura.